Aí ele começou a fazer lá, fez mal passado, eu comi e gostei. Agora, quem comia picanha antes? Ninguém comia picanha antes. Hoje é uma carne normal. Por isso que eu sou Lula. Tu já começou. Então, a gente até viu essa parada aí que vocês postaram do governo atual lá, como é que é? Não curto. Vocês concordam? Não curto. Não curto. Ah, mas isso aí é... Fala, M10 foi no banheiro, vou conduzir assunto, aqui. Já que eu vou também, porque cerveja dá uma mijadeira do que eu tô segurando, que depois você vai a primeira... uma vez, já era. Não curtimos o governo atual. Não curtimos. Nunca curtimos. É assim, pelo simples... Elas vão falar do jeito dela, eu vou falar do meu. Ela fala bonito. Se vocês derem um Google, por exemplo, dá um Google, coloca lá espectro de direita e espectro de esquerda. O espectro de esquerda é que você não concorda com as minorias serem pobres e muito pobres. O espectro de esquerda é querer o quê? Desigualdade, diminuir a desigualdade. Lógico, eu não estou falando que é o governo perfeito. Poderia melhorar em vários aspectos. Mas o que é ser de direita? Ser de direita é compactuar que tem que ter gente muito rica mesmo e gente muito pobre mesmo. Isso é ser de direita. Então, eu não aguento o pobre de direita. Como que você é pobre e você concorda com a direita? Como que você é pobre e você concorda que tem que ter gente muito rica e gente muito pobre? Pobre, eu não concordo. Eu acho que todo mundo tem que viver bem, tem que ter o mínimo de dignidade, porque a Constituição Federal fala que o salário mínimo tem que garantir moradia, saúde, diversão. R$1.100 garante o quê? Moradia, saúde, diversão. Nem a compra do mês. Ô, porra, puta que pariu. Agora vai baixar agora da M, vai simplificar. Tomar no cu, não garante porra pra nenhuma. Pra mim, ele é um canalha. Não suporto. Agora eu fiz o meio de campo, agora a Dani vai pular. É um canalha. Eu tenho até foto com o Lula, eu vi ele, parecia que eu tinha visto o Papa. Dá comecei a chorar. É, bebinho igual eu. Pernambucano igual eu. Luta pela minoria, quer que todo mundo coma. Ninguém comia picanha, filho. Vem comer picanha depois que o Lula brotou. A gente morava no Grajaú, a mistura era frango e linguiça. E salsicha. E salsicha, entendeu? Contra filé, onde é que pobre comia contra filé? Onde é que pobre viajava de avião? Porque eu, a Daiane e a Deolane foi várias vezes de Itapemirim, de busão pro Nordeste, indo e voltando. Os banheiros é entendeu? Eu, num segundo dia, minha gente, não tinha fricô nessa época. Fricô é coisa. Então é isso, é Lula 2022. Nós somos da esquerda, nós somos esquerda e a eu não sou esquerda nem direita, eu sou Lula mesmo. Entendeu? Ele pode estar em qualquer lado. Mesmo, eu sou canhota, eu sou canhota, torta, mas eu sou Lula. E até porque eu vou no meu Nordeste, eu vejo o que era antes, o que era hoje. Gente, não tem mais mortalidade infantil depois que o homem surgiu, entendeu? E depois que ele saiu, e outra prova está aí, o nosso pro Supremo absorveu o homem. Papai Lula, oh meu Deus, eu amo ele demais, velho. Vou perder um monte de seguidor, vai fazer o quê? Eu sou ele, eu não posso fazer nada. Na verdade... E tem uma coisa que a gente... E tem uma coisa também que, tipo assim... O pessoal não pode confundir, né? Sua opinião política que vai... Eu brigava muito. Mudar o que você é. Sim. Hoje em dia não brigo mais. Hoje em dia eu também, respeito. Eu também eu sou... Eu brigo porque ainda não apareceu as eleições. Eu tenho amigos bolsonaristas e eu respeito ele. Acho que democracia amizade é amizade. Você respeitar a opinião. Eu respeito até o ponto de vir discutir política comigo. Só que quando vem discutir comigo o caráter social, eu digo, olha, eu sou de esquerda, por isso é de direita, por quê? Tem que saber argumentar. Porque tem que saber argumentar. Você vai argumentar comigo? Todos os bolsonaristas que vieram argumentar comigo, em 40 minutos, eles mudaram o voto. Eu fiz então, muita gente mudar de voto. Vim. Qualquer aquilo é um canalha. E tu sabe que o Bolsonaro bloqueia que seja contra isso, ele, né? Porque eu tenho vários amigos ricos e eles são de direitas. E eles, eu até entendo, não concordo, mas até entendo. Eu digo, como você é rico, já nasceu rico, veio de família rica, você tem que ser de direita porque você tem que ter o proletariado, você tem que ter o pobre pra trabalhar pra você e te deixar mais rico. Então, eu até te entendo. Você não é hipócrita. Agora, o pobre de direito, eu não entendo. Você quer continuar pobre, caralho? Você não quer um carro melhor? Você não quer uma vida melhor pra você e pra sua família? Eu não entendo artistas que votam no Bolsonaro. Eu não entendo o mundo que votou nele. Foi briga, vi? Eu não aguento ver pernambucano da minha terra votando em Bolsonaro. Eu não aguento ver o cara cobrar $1 por vacina quando tinha 250 mil mortes e hoje em dia tem 500 mil mortes porque ele cobrou $1 a mais por vacina. Dobrou, né? É dinheiro, cara. É vida. Vida e dinheiro não tem que discutir. Primeiro é vida. Ô, tá a facada do homem que elegeu ele também. É, o rei do marketing. Ah, não vem não que ele tava lá embaixo. Quase a Dade ganha. Foi por pouquinho, mas papai tá voltando. Doa quem doer.
E o triste é saber que tem pessoa que vai manter, né? Eu voto depois, mas... Vai, o povo tá dando as caras aí, eu tinha, era vergonha. Cada um sabe onde... Se ele tivesse feito um governo bom, cara, eu juro, eu sou uma pessoa adaptável, eu ia chegar aqui a reconhecer. Meu, não gosto dele, sou Lula mesmo, mas o cara trabalhou. Ou então... O cara fez um governo bom, mas depois de tudo que ele fez, ou para... Ou então eu ia chegar e falar assim, pô, não era a favor, mas... Discutir política é uma merda, Pelo governo que o cara fez, pô, eu vi política, que... Política, futebol e religião, da hora. Tal, mas tem porra. Que discutir mesmo, porque mas... o pessoal fala, não vou discutir às vezes. O voto é, o voto é muito importante, pessoal, pai. É, a maioria, gente tá falando nossos ideais. A maioria pobre, mano, vai ver, não entende, tá ligado? Por isso tem que discutir mesmo, fala, sabe pelo menos por quê? Tem que ser discutido. Sabe por quê? Porque é muito melhor pro governo que ele tenha uma população Chuca. De médio a baixo, que eles não tenham pessoas educadas, que eles não tenham pessoas que entendam de política. Por quê? Eles porque manipulam. É mais fácil manipular a massa. O meu arquiteto foi lá na minha casa fazer um projeto, o nome dele é Eduardo, top. Ele falou, a gente tá, do nada a gente entrou nesse assunto. Ele falou, doutor, eu fiz FIES. Hoje eu sou arquiteto, hoje eu tô na sua casa fazendo esse projeto graças à esquerda e graças ao Lula, porque financiaram minha faculdade, senão não teria condições. E lembrando, nenhuma das três aqui cursou faculdade com o programa social do governo, viu? Foi todo mundo trabalhando e pagando, nenhuma aqui foi beneficiária de Bolsa Escola, Bolsa Família, Bolsa... Não sei o que mais que ele fez. Mas reconheço, até porque familiares, amigos, muitas pessoas saíram da extrema pobreza por conta do governo dele. Então, eu valorizo qualquer pessoa que valoriza o que é classe mínima. Entendeu? Porque hoje em dia, você estar da média, subir para alto, se manter na média, é muito fácil. Agora, quem não tem o que comer, é mais difícil. É. Entendeu? Você sentir sede, você não poder tomar um banho, você não poder cozinhar com uma água potável... É inadmissível. E eu vou no Nordeste todo ano, eu vejo tanto de poço artesanal que foi feito, telefone celular, como foi fácil adquirir, carro popular. Outra então coisa. Eu reconheço o governo dele e dou aqui do Você sabe eu o que gosto. Um amigo meu rico também veio me falar? Ele chegou pra mim e falou assim, o Lula é um filho da puta. Eu digo, por quê? Porque sabe a minha empregada doméstica? Eu digo, sei qual que é o problema. Esse cara foi dar crédito pra esse pessoal não sabe o que fazer com o dinheiro. Agora tá lá a minha empregada doméstica devendo 10 mil reais no cartão de crédito. Aí eu digo, oi? É porque ele deu um cartão de crédito de 10 mil reais pra minha empregada doméstica. O problema é de quem? Aí eu falei assim, tá, mas peraí, ele deu oportunidade. Teve gente que conseguiu um crédito, aí foi lá, comprou um carrinho de açaí, foi lá, montou um salão de cabeleireiro. Se ela, infelizmente, pegou o crédito que o governo deu pras minorias que precisam e não soube se endividou, aí a culpa já não é do cara, a culpa é dela que não tem educação financeira. Passou 5 anos limpo o nome dela também. Entendeu? Que é uma coisa que eu acho que deveria ter na escola, mas você vê a raiva. A raiva do cara é porque a empregada dele tinha um cartão igual dele com 10 mil reais. É a raiva do rico, é porque o filho da empregada doméstica faz faculdade de medicina junto com o filho dele. Porque a empregada doméstica usa um perfume importado que a mulher dele usa. Tava todo mundo andando de avião, aquela, entendeu? Chegava, a gente chegava lá no aeroporto, que a primeira vez que eu fui no aeroporto parecia que era um disco voador, não vou mentir. É que nem aquela música, Coração Gelado. Mas o que você tá olhando aí, velhinho? Viu que não deu pra você brecar nosso caminho. É. Já me olhou de cima e embaixo e não conseguiu entender. Quem antes não tinha nada, hoje tá melhor que você. É isso aí. Entendeu? Até porque quem veio do nada sabe valorizar mais. Com certeza. O ser humano que ganha as coisas, não generalizando, porque tem todo tipo de espécie de ser humano. E várias diferenças. E de exceções. Mas quem vem de baixo também sabe agradecer. Entendeu? Então, embora nós não tenhamos nos beneficiado com nenhum programa social, nós vimos sim muitas pessoas melhorias se beneficiando com redor. Isso. Aquela obra do Rio São Francisco que Bolsonaro veio se vangloriar que ele. Oh, para, aquilo ali aí, que começou foi papai Lula. E aí, Dani, ele é o quê? Canalha. Ele bloqueia, que eu vi um podcast do ex-alemão. O ex-alemão é bloqueado por ele. Eu quero que ele tome no oi do cu dele. Ela não tem papas na língua, eu admiro eu muito também ela. Não, filho. Não, eu já admiro as três. Eu tenho várias petições já prontas de defesa pra injúrias, calúnias, difamação. Quem processar ela, fiquem sabendo. Eu já estou com a defesa pronta. Tá? Então vem preparado, porque o bagulho vai ser louco. Vamos mudar desse assunto, vamos ver se eu me Então vamos lá.